Dancer, Pizza Hut ou Domino's? Qual a melhor pizza gringa? Ah, essa daí é difícil de responder. Bom, bora descobrir. Bora. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Hora Épica e hoje a gente tá com um duelo de marcas aqui que foi sugerido por um inscrito. O José H9. Grande esse é José. O arroba dele, José.H_9. Zezinho 9. Zezinho 9, ele sugeriu na caixinha de perguntas toda quinta-feira que eu coloco lá, Domino's versus Pizza Hut. Onde você tá abrindo as perguntas, enquete pra galera? No meu Instagram. No Instagram. Eduardo Dance. Tá aqui na tela. Segue lá, quinta-feira, sugestões. É isso aí. Olha, a gente vai fazer, gravar vários vídeos que foram sugestões da galera. Vários, vários. Então fica ligado. Participem nas redes sociais ativas do Eduardo Dancer e também do Hora Épica. E bora começar porque vai ser um duelo. Eu tô com fome. Um duelo gostoso. Então bora. Bora. Bom, Dancer, então, caixa da Pizza Hut. Caixa da Domino's. A gente pegou 4 pizzas salgadas e uma doce, é isso? São 2 pizzas, só que... Ah, metade. Metadinha. Então são 4 sabores diferentes. Exato, mas o mesmo sabor pra bater de frente. Pra fazer um comparativo real. Exato. Então, pra começar, a gente tem aqui a Pizza Hut... E aqui a Domino's. Tá, que sabor... Deixa eu mostrar até pra essa câmera aqui. Mostra, tá. Esse novo take do Hora é. Não, mostra na principal ali na mesmo. Na principal mesmo? Mas também dá pra ver em todas aí. Ô, Rafa, vê qual tá melhor aí. Mostra pra galera que agora... Tá bom, ó, agora. Inclusive, eu queria falar uma coisa. Trocamos a câmera principal, trocamos a lente, iluminação. O estúdio tá todo aqui agora com uma acústica melhorada. A gente ainda vai trazer mais, faltou alguns painéis. Exato. Se vocês tiverem alguma sugestão técnica, deixa aqui embaixo nos comentários que a gente tem escutado também, tá? Bora. Bom, vamos lá. O que a gente tem aqui de sabor? Você falou português? Frango com cream cheese, requeijão, catupiry. Tá. E portuguesa. Quer começar por qual? Vamos pela de portuguesa. Pela portuguesa? Exato. Tá. Na mão, né? É, claro, brasileiro. É que ainda mais é Pizza Hut. Exato. Pizza grab and go. Pega e vai. Aí gostei. Se bem que... Vou esperar você aí. Aí foi. Grab aí aqui. Bora. Vambora. Cara, tava com muita fome. O Monster não mandou pra mim o estoque. Tô tendo que beber o que tinha aqui no estúdio. É o que tinha. Um bale, melancia sem açúcar. A gente esperou o contato deles e o contato não veio. Eu marquei eles no Instagram, fiz uma promoção de graça. Tu viu? E ainda nada, né? 40 mil views no stories lá, eles nem mandaram nenhum oi. Impressionante, cara. Eles não querem patrocinar a gente, esquece. Tá osso. Bom, muito boa. Essa aqui tá forte, viu? Que a gente faz? Pega um pedaço aí você, né? É, calma aí que eu vou pegar mais um pedaço aqui. Eu vou pegar esse aqui. Essa aqui tem ovo, né? Essa portuguesa tem. Ovinho de codorna, bem... bonitinho. Lembrando que a massa, a gente pegou a massa de cada um. Tradicional de cada um. Exato. No caso da Pizza Hut? É a massa pan. E no... Na Domino's é a massa tradicional. Seja muito tradicional, tá. É. Muito bom. Claro. Duelo. Esse é um duelo que tá. A gente vai precisar fazer uma análise mais rebuscada aqui. Minuciosa. Sim. Pra ser justo, né? Aham. Uhum. Complicado é que a gente tá com fome. Vou até debulhar um pouco aqui a pizza. Que horas são agora? 11 horas? Deve ser. É o primeiro vídeo do dia. A gente vai até às 3 da manhã hoje gravando. Fome de um leão aqui. Ó. Até se eu vim aqui. Cara, é o seguinte. Eu. A resenha. Vamos começar a nossa resenha aqui pra, tá. Pra te avaliar. Qual massa você achou melhor? Pan. A massa do Pizza Hut, né? Massa pan é diferenciada. Eu achei a Pizza Hut mais recheada. Com mais coisa nela. É, eu achei ela mais. Eu não sei se foi só impressão minha. Tem uma diferença no quesito da pizza da portuguesa aqui. Qual? Na Pizza Hut tem esse cream cheese. É, esse aqui, né? É. Dá pra ver pelo cantinho. No Domino's não tem. Mas no Domino's tem duas coisas que eu gostei muito. O ovinho de codorna. O ovinho de codorna pra forte. Pra mim é fortíssimo. O ovinho de codorna. E tem um pouquinho de pimentão, cara. Pimentão é um negócio que eu gosto muito. Fica bom mesmo. E é uma parada que é extremamente subestimada, assim, nas pizzas, nos pratos e tudo mais. É um negócio que os americanos colocam bastante na pizza deles. Sim, sim. Então, assim... Seu voto final... Pra esse caso aqui? Pra esse caso. Exclusivamente esse caso. Eu experimentei até o ingrediente aqui. É, outra coisa fazendo isso também. Que eu gostei muito também foi da azeitona, que não tem na Pizza Hut. Ah, não, tem sim. Tem. Só que é verde, né? É verde. Ah, cara, meu voto nesse aqui vai pra Pizza Hut. Elogiou a Domino's? Não, é só pra...
Tá bom. O meu vai pro Pizza Hut também. Falar que não foi ruim, é muito boa a pizza sim, também. Sim, sim. Foi isso que eu quis dizer. Não foi um espanco. Pizza Hut 1-0? 1-0. 1-0. Vamos pro próximo. Bora. Bom, então bora agora Franca Tupiry, né? Franca Tupiry, Franca Cream Cheese, cada um chama de um jeito, mas a essência é a mesma. O preço delas é parecido? Mano, é o mesmo preço, quase. É o mesmo preço, empate. É. Ó, deixa o seu pedaço aqui. É caro, tá? Carinho, né? É R$80 cada pizza, em média. Vou começar na Domino's também. Tá bom. Boa. 80 conto cada pizza? Em média, R$80. Você gastou esse vídeo aqui, hein? Uhum. Só que tá bom, hein? Só que tá muito bom. Cara, eles botaram um molhinho de tomate nessa aqui embaixo, que tá fenomenal. E a fome fortalece ainda, viu? Nossa, a fome é complicado. Aí chega no quinto, sexto vídeo, a gente tá igual não, um baiacu já. Eu parei aqui até por isso. Tá. Vou na Pizza Hut agora. Uma coquinha pra acompanhar? Pô, se ele fizer a boa aí, eu agradeço, hein? Forte. Aí gostei. Cara, essa daqui tá bonita demais. Boa também, hein? Tenho nem palavras, cara. Tô emocionado de estar gravando esse vídeo aqui. Você tava querendo, né? Agradece o Zezinho aí. O Joãozinho? José H9. Você é fera. Muito obrigado, amigo. Você é fera. Ó. Talvez outras pessoas tenham pedido. É, mas a primeira sugestão foi dele. Que a gente viu. Primeiro que a gente viu. Vou falar uma coisa pra você, assim. Ó, pra completar aqui agora. Muito obrigado, Brian. Ó, um brinde. A retomada do Hora Épica. Retomada. Cara, tem que parar de comer, que senão não, vai dar não tem condição. Depois. Vamos dar nosso voto aqui? Tá. Eu vou falar uma parada. As duas são muito boas, parecidas. A massa da Pizza Hut é melhor, mas teve uma coisinha que me pegou, que foi esse molhinho de tomate da Domino's. Eu ia falar exatamente isso, cara. E pra mim, assim, pegou e pegou legal. Meu exatamente. Voto nesse aqui vai pra Domino's, cara. Meu voto também vai pra Domino's nessa, por conta do molho. Por conta do molhinho, né? O molho meio apimentado, será? É, eu acho que sim, cara. Uma pimenta do reino, né? Talvez Black isso. Black pepper. Talvez isso e parabéns aí. 1-1, vamos pro próximo. Vem ser pra Câmera de Milhões. Câmera de Milhões, novo take. Que a gente tem aqui? Corn bacon e pepperoni. Nossa, cara. Tá mais corn... tostadinha da... Essa aqui deu uma tostadinha. Mas isso pode ser bom, uma gratinada, né? É, exato. Ó, é o ponto de vista. Corn and bacon é uma das minhas pizzas favoritas. E agora pepperoni é o carro-chefe, né? Das duas. Ah, é? É a pizza mais pedida lá nos Estados Unidos. Ah, pode crer. Então, pode assim, crer. Muito bonito. Mostra ali pra principal. Dá pra pegar ali? Que dá. Que fecha, que bem. Pegou. Essa câmera é boa. Seguinte, quer começar pro qual? Você que escolhe. Eu escolhi na outra. Vamos na tradicional, vamos na pepperoni, então. Tá bom. Vamos no mesmo sabor, mesma pizzaria, né? Tá, então manda um pedaço pra mim aí da Domino's. Eu vou te mandar um pedaço da Pizza Hut aqui. Tá, o pedaço não tá vindo o ponto inteiro, mas beleza. Mano, tá tranquilo. Começar pela Domino's? Ah, pode ser. É. De novo, esse molho de tomate que é fortíssimo, tá? Gostoso mesmo. Eles não colocaram esse molhinho na portuguesa, né? Eu não senti. Também não. Mas aqui eu tô sentindo. Pepperoni é bom? Boa pizza. Boa pizza. R$80? R$80, é caro. É caro. Vamos essa aqui de... Eu acho que talvez na loja seja mais barato. Ah, sim. Mas food sempre deixa as coisas mais caras. É. É muito bom. Meu voto vai pra... Já fala, Pizza Hut aqui. Esse pepperoni é ardido, né? É. Que é a característica do pepperoni. E ele tem também um molhinho de tomate nessa aqui, eu senti. Tem. Bem, esse pepperoni aqui não é nada apimentado. Isso aqui parece mais uma calabresa com tempero. É, concordo com você. Cara, isso aqui tá muito bom. É. É outra parada. Esse vídeo eu tô emocionado, velho. É isso que eu tô dizendo. Tá, então, 2-1, Pizza Hut. Vamos começar esse pedaço aqui e vamos pro próximo. Vai. Corn and bacon agora, eu te deixei o pedaço ali. Começar pelo Pizza Hut agora? Vamos. Vamos embora. Cara, bacon é forte, hein? A crocância que o milho traz nessa pizza aqui é muito bom, né? Caraca, que pizza absurda. Essa é a minha pizza favorita do Pizza Hut, cara. Eu também, pra mim também. Corn and bacon. A de mussarela eu acho muito boa, porque o molho de tomate dele também é bom também. É bem forte, né?
Vai ser praticamente impossível bater essa aqui, cara. Cara, sinto muito porque ele tá assistindo isso almoçando marmita agora. É, marmita, se tiver boa marmita, tá valendo. Mas nenhuma marmita boa bate uma pizza. Ah, não bate. Não bate. Calma aí. Homem. Calma aí que eu não fui pro Domino. Me surpreendeu positivamente, cara. O bacon não é em fatias, ele é mais um cubículo. Um cubinho, né? É. É verdade. Mas uma surpresa muito boa. Uhum. Cara, parece que corn bacon é sem erro, né? É. Bacon não tem erro, cara. Exato. Não tem como, cara. O que difere, eu acho, muito as duas é a massa. Sim. Mas não dá pra fazer, não dá pra, tipo, botar. Senão a gente vai sempre botar no Pizza Hut só pra contar pela massa. É. Não, eu tô jogando a minha experiência. Por exemplo, eu dei a vitória pro. No pepperoni, desculpa. Qual foi que a gente. Pro... Franca Tupiri. Franca Tupiri. Mas aqui, cara, o que me. Vou ser bem sincero, o que me fez. Vai fazer botar na Pizza Hut de novo. É que o bacon, cara, vem uma talagadinha. Vem um pedação, assim, cara. E ele é bem, assim, bem fresco. Cara, muito bom. As duas são muito boas. O bacon é muito presente. Sim, sim. Sim. E a é o que você falou, a crocância do milho traz um negócio a mais que também dá pra sentir um pouco na do Domino's, mas eu achei dá. Mais destacado na da Pizza Hut. Acho que talvez essa gratinada a mais tenha dado uma amolecida no milho. Pode ser. É possível. Ele dá uma... Dá pra ver que ele tá um pouquinho murcho. Um pouquinho aqui, murcho, né? Perdeu. É. Um pouquinho do, da textura, né? Exato. Bom, então Pizza Hut. Pizza Hut. Tá 3-1. 3-1. A gente tem mais um, que é a pizza doce. Vamos fazer o seguinte. Teoricamente, a Pizza Hut já levou. Teoricamente. Mas a pizza doce vai valer 2 pontos. Então bora. Antes de começar, eu queria falar que esse vídeo é patrocinado por Blaze.com, que é um site de jogos de azar. E no Blaze.com você consegue apostar dinheiro real em jogos como Crash, Double e outros 1000 jogos de cassino. Lembrando que você tem que ter 18 anos ou mais para poder acessar Blaze, tá? E Crash é um jogo muito simples de jogar. Você aposta o seu dinheiro, vê o gráfico, vê o multiplicador subindo, para na hora que você estiver satisfeito com seus ganhos e pode fazer o saque. Vlad, lembrando que você pode ganhar até 100 mil reais com apenas uma única aposta. Olha, eu recomendo usar o método de depósito do Pix por ser mais simples e mais rápido. É, e utilizando o Pix, o dinheiro vai estar na sua conta Blaze em questão de segundos, Balian. Para os saques, você pode usar os saques bancários, que é a maneira mais simples e segura de você ter todos os saques na sua conta corrente. Inscrevam-se agora com o nosso link especial que vai estar aqui embaixo, ó, na descrição, e também no primeiro comentário fixado, que vocês vão ter alguns bônus. Esses bônus de boas-vindas consistem em bônus de até R$2.500 e 100 rodadas de Crash para você poder jogar gratuitamente. É isso aí, então os links estão aqui embaixo na descrição. Boa sorte, lembrando que vocês têm que ser maior de 18 anos para acessar o Blaze.com. Muito obrigado, Blaze, por patrocinar esse vídeo. Vamos lá, pizzinha doce, brigadeiro. Pizzinha doce aqui também. Você tá lacradíssima ainda. Calma aí que agora vai. Agora foi. Agora foi. Eita! Eita. Nossa, mostra aqui. Tá normal isso aqui, cara? Parece... Uma massa diferenciada. Oh. Eu nunca vi a pizza assim. Essa aqui tá... Parece uma esfirra semi-aberta, né? É. Comparando aqui as duas, ó. Diferenciada. Bom, eu nunca vi assim, cara. Parece uma folgaça isso aí. É. Bom, vou começar na... Faquinha, faquinha. Vou pegar uma faquinha só pra cortar no meio isso aqui. Por pra, favor, pra amigo. Conseguir pegar então, recheio. Fala nisso, eu tô a metade aqui pra você. É boa. Parece que ela é bem recheada. Será que a borda é recheada também? Não, a borda não é recheada. Não é recheada, tá. Não é recheada. Chegou a mosquinha do Hora Épica. Ela sempre tá aí. Tá presente, né? Tá, eu não consigo cortar, eu sou um competente. Puxa aí. Ah, é só na meiuca aqui, ó. Dale. Foi? Foi. Tá, então vamos começar com ela aqui já, vai. Com ela? Vamos com essa aqui. Vem bastante chocolate, vem viu? Bastante. Embaixo da massa, né? Embaixo da borda, né? Pô! Foi uma decepção. Que guerra, cara. Tá duro, viu? Acabou de chegar em casa. Cara, essa massa não foi feita pra pizza doce. A gente fez alguma coisa errada aqui, não é possível. Não foi feita pra pizza doce. Bom, nem preciso tentar, já sei. É a chance aqui, né? Do empate? É. Um simples preparar isso às vezes, né? É. Gol de goleiro vale 2, né? Vale 2, né? Não, a galera de casa vai reclamar que a gente tá dando um empate. Na verdade, a vitória foi pra Pizza Hut.
Cara, o empate é justo, porque essa massa aqui pra uma pizza doce é um absurdo. Cara. Eu não sei, a gente tinha outras opções, a gente escolheu essa não, aqui? Não. Foi só pedir pizza doce. Brotinho, brigadeiro. Brigadeiro. Brotinho, brigadeiro. Brotinho, brigadeiro. Eu digo que é desnecessário, né? Totalmente, cara. Que isso, mas massa, sei lá. Essa massa parece um cross, não é um cross. E essa pizza doce aqui, ela vem com creme aqui atrás? O que é isso aqui? Uhum. Caraca. Atrás aqui, né? Na borda. Muito bom. Tá, essa aqui é Domino's, com certeza, pra mim. Pô, sem dúvida nenhuma. Antes, eu mordi o Pizza Hut e já sabia que a Domino's ia ganhar. Cara, então assim... Deu 3x3. Ah, a gente faz a regra. A gente faz as regras. É. 3x2, 3x3, não importa. O que importa é que é o seguinte, você não vai ter uma escolha errada com qualquer uma das duas. Tá bom. Só se pegar no Pizza Doce. Tá, sim, a pizza doce do Pizza Hut. A pizza doce a gente não recomenda. Mas o resto, concordo, as outras, qualquer uma, você vai ser feliz. O que tiver perto da sua casa, pode pedir. É, vai sair feliz. Mas agora sim, a gente vai ver nos comentários, a galera fala, nossa, 80 conto, eu compro 5 pizzas aqui no bar do Mané da esquina ali. Sim. E é exato. Muito melhor que essa. A pizza de estrogonofe, pizza de coraçãozinho, pizza de hot dog. Pô, putz, meu amigo. Eu ia trazer essas pizzas diferentes aqui, ia ser legal. Podíamos fazer. Pizzas diferentes, pessoal. Pizza de sushi. Já trouxe pedi. Pizza de sushi aqui já uma vez. Eu já vi o pessoal pedir. Não dá. Não tem condição. Bom, é isso aí. Se vocês têm mais sugestões de vídeos, Como que é seu? Eduardo Denser. Eduardo. Toda quinta-feira, caixinha de sugestões. É isso aí. Até a próxima. Tchau. Tchau.